quem ao longe vai casar. Ai amor, branca flor, meu amor, quem ao longe vai casar, ao perto tendo com quem. Quem ao longe vai casar, ai amor, branca flor, meu amor, quem ao longe vai casar, ao perto tendo com quem. Ou vai ficar enganado, ai amor, branca flor, meu amor, ou vai ficar enganado, ou vai enganar alguém. Thank you.
É bom, mas foi muita gente de enxada na mão. Era um. Aqui mais uma parte da sala. Era um foete. É que. Como é que é? Era um foete. É que vinha lá para baixo de enxada. Mas isso é assim, é natural. Vamos evoluindo. E a vontade de trabalhar também não é muita. E agora é tudo uma das coisas que faz estar de costas de casa para a cama, também para ganhar dinheiro. Não, mas isto tem, temos que andar. Mas já estás na escola? Já vai fazer 13 anos. Já está? Mas 60 a 66. Com 60 a 56. Ah, está a escola? Ah! Sanjo Coelho tem 68 mil euros. É, mas já tem 72, já tem 73 em cima da pedra. Foi mesmo. Está bom, boa. Mas é muito bom. E vê se também tem alma grande. É. Homem, então é alma muito grande. É um dos nossos. É um homem então, muito grande, porque é mal encavado, a mesma inchada à toa. Já nas feijinhas comigo. É, isto, as coisas estão assim. As enxadas estão para croadas. Só dizia que encontrei uma enxada nova para comprar e estava no comitê. Foi no seu vasilho, na cidade, são alôs muito antigos. Por acaso é? É um alôs muito antigo, é que eu senti aquela alôs. Eu era rapaz pequeno, e me bate aí, que passa com o café, a cidade, e aí eu levava o meu trigo, levava o toio, e tal. Levava seja ao colado, conforme a pressão de frio que a gente tinha para o estaleiro. E agora, agora já estão a trazer os estaleiros lá para fora, já estão a trabalhar aqui. Está bem. Está bem. Enquanto houver saúde? Está bem, enquanto houver saúde. Quando não houver saúde, precisamos ir com o olho. Olha o Jean Machado. Jean Machado, coitado. Deitou-se bem e acordou. Dava sério, um dia vimos para a casa, a mulher disse-me assim, ou que ela sempre me disse, a mulher disse-me assim, meu homem já nasceu para trabalhar. Veja se ela disse, olha, nossa, diga que eu vou entrar para esta casa presente, então que ela dá para mim, já me dá uma vez de para aquela casa vem, ficava lá atrás para pôr um quarto, vem um quarto, eu falei, vamos embora amanhã, mas diga que eu ia ir daí, trabalhaste também nos anos ali no Ingenio. Eu a... Veira Seca, a Veira Seca que está a vir. Veira Seca é um velho, 25, 25. É uma vida. Na vida que tinha aqui, sim. Na vida tinha uma, tinha Veira Seca era uma vida linda. Tinha malha que era quase mesmo. Sim. Chegamos dois aos altos, nós 10 ao outro. Chega a ver fome, era tudo. Daquele, a cabina tinha 50 litros de leite. E a gente ia para uma pinha de uma vida mais antiga que tinha lá para o filho mais ou menos 50 litros de leite. Eu pegava na vida e pegava a vida e pegava a vida e pegava a vida. E não me falava, não tinha muita coisa que tinha. É, mas isto é assim, é assim. Já tive que se acabou, já tive que se. E agora vamos ir para dentro. Cachão, um porém. Eu plantei uma batatinha de ouro. Ah, eu planto. E agora quanto que era na terra. Hoje não estão as três bolas para aí. Mas eu venho visto agora em uma batata de ouro que eu plantei. Vou lhe dar a mexer na terra. E quando acabar, faço uma só para ver se eu faço. Não sei. Vou lá para ver se a gente vai dar uma bola. O nosso trabalho é isso.
peixe, não tem ver, você paga as coisas. Cuidado! Спасибо.